Alô você! A gente tá aqui com a série Organizando Seus Estudos e eu vim aqui pra trazer muita novidade legal pra você, mas mais do que isso. Você viu o título do vídeo? É! Muita gente boa na internet falando muita coisa, eu vim aqui esclarecer isso pra você. PDF, videoaula ou PDF mais videoaula? Eu recebi uma mensagem de um aluno que foi muito salutar a mensagem e ele disse assim: pô, Evandro, esse negócio de videoaula tá ultrapassado. Mas o quê? Ultrapassado? O segundo colocado, o nono colocado da Polícia Federal de 2014 foi do presencial, ele assistia aula. O terceiro e o sexto veio da plataforma e ele assistia videoaula. Então a gente teve 4 dentre os 10 primeiros colocados de 2014. De 2015 foi o Felipe Cartacho, primeiro colocado nacional do Departamento Penitenciário Federal. E ele assistia videoaula. Então tá ultrapassado? O Hugo Marcos, que foi o primeiro colocado da Polícia Civil de Santa Catarina em 2018, ele é aluno do presencial e ele assistia aula? Pô, que legal! O primeiro colocado da Polícia Rodoviária Federal em 2013 era online e ele assistia videoaula. E você vem me falar que as videoaulas estão defasadas? Ou é você que está estudando errado? É! Tudo tá certo, videoaula, PDF ou videoaula e PDF. Não tem fórmula errada de você estudar. O problema é que muita gente quer impor a forma de você estudar em outras pessoas. Isso não funciona. Ou seja, eu sou um cara que eu tenho que ver o professor falar, eu tenho que ouvir o professor falar e eu gosto de anotar na sequência, que é basicamente a montagem de caderno, que vai ser o tópico do Organizando Seus Estudos do vídeo 3, como montar um caderno decentemente, que é a minha forma de alavancar o estudo regular. Depois disso, eu vou fazer muitos exercícios. Agora, eu não gosto e não consigo estudar em livros extensos e PDFs robustos demais. Tanto que eu passei em 12 concursos públicos. Ah, Evandro, você tá falando isso porque você tá querendo vender o Alphacom. Não, não tô querendo vender o Alphacom. Você pode estudar em um outro lugar. A única coisa que eu tô falando é que os PDFs nossos não são sintéticos, são excelentes. Porque você pega entre 5 e 7 páginas de PDF por cada videoaula. Se você for imaginar que cada encontro tem 5 blocos, você vai ter em 10 encontros 50 blocos, que quando você encadenar vai virar um baita de um livro. Eu ainda acho que tá extenso demais, mas tudo bem, porque tem muito exercício no meio dos PDFs. Então funciona. Aí, Evandro, mas eu quero estudar num outro lugar que só tem PDF. Estuda lá, se for bom pra você, pra que você vai assistir videoaula? Ah, Evandro, mas o negócio é o seguinte, cara, eu acho tão legal videoaula, mas eu acho que tá defasado. Pra que você tá me assistindo e vendo eu falar? Pra que você assiste a aula de algum professor isolado? Para com isso e assiste só nos PDFs. Estuda só através dos PDFs. Ah, Evandro, eu acho também que os PDFs da Alphacom são muito sintéticos. Não é que eles são sintéticos. É que você, quando pega um edital, o edital é gigante. Você, quando pega os tópicos são gigantes. O que a gente faz é organizar, diminuir e acelerar pra você passar no concurso. Eu não quero transformar você num cara mais inteligente. Até porque, em alguns casos, eu não consigo. Mas eu consigo fazer você ser eficiente e passar numa prova. E outra, esses primeiros colocados que eu falei passam a ser mais acidentes do que outra coisa. Porque é mais eles do que o curso. Lógico, sempre é mais você do que o curso. O que a gente te dá é um norte. Mas o mais legal é você catar um garoto que foi sem terra e hoje ele é agente de Polícia Federal, que é o Ivanildo Ferreira. Vai contestar isso? Ficou com cara de cu em casa, né? Mas é normal desses críticos com cara de cu. O cara sempre fica com cara de cu porque ele diz o seguinte: eu prefiro muito mais o PDF do que as videoaulas. Aí eu pergunto pra ele: você passou em que até agora? Não, até agora não passei nada. Ah, então o PDF funciona, mas a videoaula não funciona, sendo que eu falei que tem um monte de resultado positivo, sendo que a gente tem vários primeiros colocados, um monte de segundo, um monte de terceiro e todo concurso de polícia efetivamente sai um primeiro colocado e que estudou 100% com a gente. Então o que eu acho que você deveria fazer? Olha só. Pega a sua videoaula, pega o seu PDF e assiste como se estivesse assistindo aula no presencial. Evandro, eu não consigo assistir aula. Então você já tá errado, tá investindo errado. Você não é o cara que precisa de aula. Então o que você vai fazer agora? Agora você vai se organizar e testa antes de comprar o curso. Na plataforma tem um monte de curso gratuito. Se você olhar aí no lado, vai ver que tem vários cursos gratuitos na plataforma da Alphacom. E lá você vai ver que no curso gratuito tem uma videoaula, ou duas, ou três, ou até mais videoaulas com o PDF à parte. Meu conselho, pegue 2, 3 aulas de meia hora, imprima os PDFs, encaderne eles, assista a aula, anota toda a aula, depois confronta com o PDF, depois confronta com os exercícios da matéria que vem no PDF daquele tópico específico. E você vai ver como é fácil de você organizar e gravar tópico a tópico. Convenhamos, se tiver 150 tópicos de todas as matérias e você gravar tópico a tópico e depois na hora da prova você lembrar que você passou no concurso, é assim que funciona. Eu sei que muita gente quer encurtar o caminho, mas eu já falei essa frase 20 vezes. O caminho
caminho mais rápido pro céu é a certeza do atalho pro inferno. Porque ninguém vai passar num concurso com um monte de matéria diferente que você nunca viu ou que você negligenciou no ensino médio fundamental, estudando pouco tempo de qualquer forma. Tem gente que é autodidata, mas isso, se você for ver estatísticas, é menos de 1% da população. Essas pessoas conseguem pegar um monte de livro e conseguem selecionar exatamente o que cai na prova. Esses caras são sensacionais, que não é o meu caso. Eu não sou sensacional, mas eu passei em 12 concursos públicos, abri o Alphacom e trago para você coisas elementares e essenciais. Então, ó, curte o vídeo, curte esse vídeo, esmaga a inscrição no canal se você não está inscrito. Do lado da inscrição tem uma sinetinha, aperta a sinetinha com força, porque toda vez que sair um vídeo eu vou te avisar e esse vídeo vai chegar até você. E a gente está aqui para ajudar você a melhorar de vida de uma forma muito forte. E a gente só consegue fazer isso se a gente convencer você a estudar e mais, se a gente entregar para você excelentes materiais. O Alphacom é baseado em videoaula, porque nós temos dois presenciais fortíssimos em Cascavel e São Paulo. E a nossa base é aula. Para tanto, eu odeio PPT. Eu dou aula em quadro, porque é a forma mais simples de você gerar ótimos frutos. E aí tem muita gente que fala... Ah, o Evandro é arcaico. Tá, filho, o mundo tá estragado por coisas muito novas. Ou você acha que você vai engravidar sua mulher sem botar o giz no quadro? Não dá. Então, ó, fica a dica aí. Curte o canal, se inscreve, deixa seus comentários, que eu leio sim os comentários aqui na plataforma do Alphacom. E vamos pra frente, que a sua aprovação é certa. Alô, você!